Bora. Deixa eu ver, cara. De lado, cara, na... Cara, eu tô com a cabecinha assim. Cabecinha. Ô! Ô! Para de gritar, cara. Que isso? Animinha. Toma sua cara, Animinha. Toma aí. Tá, né? Tá de boa, Nibas. Tá de boa, tô falando. Pega sua cara no chão, ó. Tá de boa. Quer bangar aí alguém pra mim? Ó. Ô, bom chabê, bom chabê. Ah, eu banguei, banguei, banguei. Não, não, você não. Ô! Caramba, Lima, eu tô surdo já. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Quer bangar aí, Nak? Aham. Vai, vai, vai. Vamos lá.